Boa noite a todos meus inscritos. Estou aqui no sítio Cajueiro, na casa de Maninha. Olha só, galerinha, a fogueirinha de São Pedro. Outra lá na frente, galerinha, ó. Aí tem mais uma. Algumas pessoas, galerinha, deixa para acender só amanhã, no dia de São Pedro. Vai não? Vai não? Vou não. Outra lá na frente, ó. Ela é grande. Olha só, galerinha. Como aquela é grande, ó. Dando um zoom aqui pra vocês. É isso aí, galerinha. Antigamente, galerinha, quando eu era criança, nesse dia de hoje, em toda casa tinha uma fogueira. Antigamente era tradição mesmo, em toda casa. Hoje, ó, em algumas casas tem fogueira, ó. Minha mãe ali, minha irmã e minha sobrinha. Minha cunhada lá na frente da fogueira do pai dela. É, quando a Aline vir, aí nós vamos de novo, vamos. Porque a Aline foi a Aline, aí nós vamos lá, Marcinho. A Alicinha foi embora. Ilha São Pedro. Apareceu uns fogozinhos por ali, galera. Que aqui tá tudo silêncio de fogo. Ninguém tá soltando bomba. Tá muito diferente de antigamente, galerinha. Antigamente era bomba por todo lado, as crianças soltando chuvinha. Muito diferente de antigamente. É isso aí, galerinha. Estou aqui na casa de Maninha, no sítio Cajueiro. À beira da fogueira de São Pedro. Vocês que me acompanham, muito obrigado, viu? Olha só que maravilha. Olha só, galerinha, o tamanho dessa fogueirona. Adivinha onde que é essa fogueira? Tia Cilda, na casa do tio Antônio. E aí, rapaz? Olha lá aqui. Tá bom? Nesse Eu faço feliz, você tá bem? tô bom, graças a Deus. Graças a Deus, né? Fez foi uma fogueira grande, não foi? Oi. A fogueira maior que tem aqui é na casa do tio Antônio. Fala de quem? Né, tio? É não, não tem maior. Antigamente, todo mundo fazia fogueira, né? Hoje é algumas pessoas que fazem fogueira, Eu faço, todo ano. né? Todo ano eu faço a de São Pedro. Algumas pessoas que fazem fogueira e ainda tem umas pessoas que acendem só amanhã, né? Ele só hoje esse negócio é hoje. Tia Cilda vai ver, tia, que eu vou postar esse vídeo. Aham. Manda um abraço aí pra ela. Um abraço, Cildinho, um beijo, de tudo de bom pra você, minha filha. Vem aqui, ligeiro que a gente tá com saudade. E um abraço para o irmão do senhor também, né? Tizé, Jesus. Jesus. Jesus, um abraço pra você. Ó, tô aqui na beira do fogo, mas Marco, o meu sobrinho. Aí, tudo de bom pra você. Tô passando aqui o São João, graças a Deus, tranquilo. Espero que você esteja bem sossegado. É isso aí. Um abraço para tia Cilda e Pra Jesus. de José, é? Jesus. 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 Eu não conheci ele não. Aham, ele é mais novo que eu. Mais novo que ti? Só que ele é doente, ele tem uma diabetes. É isso aí, galerinha.
Que fogueirona. Vou ficando por aqui, galera. Vou ficando por aqui, galerinha. Um abraço a todos vocês que acompanham nosso trabalho. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Feliz São Pedro para todos vocês, meus amigos. Amém. Amém, né, tio? É. Boa noite a todos.